around here. Durante uma sessão espírita, um participante diz: peço licença para uma breve intervenção, se possível. Bezerra, eu continuo ateu, e não somente por meus colegas, mas também por mim. Venho convidá-lo a um debate público a fim de provarmos a inexplicabilidade do materialismo contra as pretensões do espiritismo. Deu que você, que o materialismo já levantou extensa lista de nomes de médicos fraudulentos e ilusionistas que operam em nome de poderes imaginários. Para aqueles que largaram os postos às forças físicas e fizeram declarações contra as mentiras piedosas que seguiram em frente. Os chamados sensitivos reconheceram seus enganos e desertaram das fileiras espíritas. E, juntamente com essa relação, apresentaremos outro rol de nomes que o materialismo também levantou. Nomes dos experimentadores que provaram a inexistência da comunicação com os mortos. E sabe que não pudemos verificar as factícias ocorrências da mediunidade. De observadores desencantados, de qualquer testemunho sobre eles. Estudiosos, multimiliados, por vasta, sócios espetanões. Esperemos que você e os espíritos aceitem o reto. Resposta de dizer: sim, meu irmão, se é que posso chamá-lo meu irmão. Aceitamos o desafio, desde que o irmão traga para o debate um infortunado que o materialismo tenha sou erguido moralmente no mundo, o mal feitor a quem a dignidade humana tenha sido devolvida, o infeliz a quem o materialismo tenha restituído o vício à alegria de viver, os desesperados da alma que tenha sido restituída a paz do coração, aqueles irmãos nossos que a morte levou seus entes mais queridos e imperceptuados na dor. Será mais materialista para se para eles com uma esperança? As mulheres afortunadas ou desafortunadas, perdidas na vida, o materialismo devolveu a elas o equilíbrio, a serenidade, a paz? E aqueles que sem rumo, sem rumo na vida, foram arrancados das portas do inferno? Para que não desfalecessem de dor, de desespero, ante as cinzas do mundo. Aquele que não perdoou foi ensinado pelo materialismo a perdoar? E os nossos semelhantes que vieram do berço cego, mudos, paralíticos, deformados? Será que o materialismo ensinou a eles a serenidade e a resignação para que enfrentassem com paciência, com compreensão, com justiça? O que não de lágrimas que a eles a vida reservou? Ah, amigo, se você conhecesse a lei de causa e efeito, a lei de reencarnação, eu lhe pergunto ainda, o suicida, aquele que tem essa ideia fixa na mente, materialismo teria tirado de sua cabeça este ato que é considerado o crime mais afrontoso ao Criador? O materialismo esvai-se. O materialismo não preenche a existência. O que fica é um vazio existencial. O que fica é um vazio espiritual. Traga-me um só ser desventurado que
pode sofrimentos neste planeta de expiação e nós espíritas aceitaremos. Bezerra, né, moça? Parte que foi no fundo, então. Aí o programa não acaba bem antes das férias, né? O assunto. É, falei de materialismo, né? Falei muito no assunto, é mais pesado. Mas lá vamos primeiro nesse espiritismo materialismo. Esse é um artigo da cidade. É, é o mesmo? Da revista Espírita. São dois. São dois. Peço de linha, deixa o portão aberto. Não, pode deixar. Para mais uns 10 minutos a gente vai. Espiritismo versus materialismo. Allan Kardec opina. A revolução industrial do século XIX, sucedida pela revolução tecnológica do século XX, aliada à inconsistência de muitos dos argumentos da fé cega, sustentadas pelas escolas religiosas do século XX, conduziram a expressiva maioria dos integrantes da sociedade humana que habita o planeta Terra na direção da tentativa de negação do seu lado espiritual, ou mesmo a acomodação dos dogmas e principais dominantes. Só para a gente lembrar, acho que foi até a... Eu acho que, se eu não me engano, foi na palestra da Flávia que ela falou sobre esse período. Mas o mais importante é a gente lembrar desse período, o que foi esse período. Qual que foi o movimento que teve essa mudança? Iluminismo. Justamente pregava o quê? O que o iluminismo fazia? Por que aparece nesse momento? Como nada é por acaso, por que, que a doutrina vai aparecer justamente nessa hora? É, vem com filosofia aí, ela foi feliz no comentário, realmente a ideia é não se preocupar em fazer uma nova religião, porque senão realmente teria morrido rapidinho. Mas principalmente porque foi um momento que ninguém mais queria ouvir falar de religião. Foi um momento que ela, aí virou completamente o contrário. Até então era dominado pela, por todo tipo de importância religiosa. E nesse momento está todo mundo se preocupando com o racional, com o lógico. E vem a doutrina, e aí é que ele bate muito, e é isso que é a grande diferença. Ele fala do evangelho, ele fala de conduta moral, na verdade, mas com racionalidade, né? Sem apelar para essa divindade, sem apelar para o que vai ser punido, é por Deus e tal. Não é verdade? Mas o mais importante desse começo é para a gente entender o porquê, então, que foi nesse momento. Poderia ter sido antes, poderia ter sido agora, mas não. Foi programado para acontecer justamente no momento que aquilo conseguisse florescer, né? Que aquilo conseguisse criar algum tipo de interesse de quem estava envolvido com todo o movimento no momento. E a mesma coisa, né? Isso até hoje a gente fala, e aí os comentários dizem assim, ah, mas não virou na França, tá? Não virou na França como veio para o Brasil. Mas tinha que ser, por que foi na França? Porque estava nascendo esse movimento lá. Porque era o berço intelectual do mundo, tudo estava ali. Então se fosse ao contrário, se tivesse nascido no Brasil no século XIX, teria vingado? Não. Claro que não. Quer dizer, então na verdade apareceu num ponto aonde a intelectualidade mandava no mundo naquele momento. Dali para ser disseminado era muito mais fácil. Se ali fosse aceito como alguma coisa lógica, racional e de interesse, claro que seria mais fácil para disseminar. A ânsia por respostas, contudo, infelizmente, vai provocando o surgimento de inúmeras pesquisas que conduzirão as gerações futuras na direção de uma visão nova, sentido da vida e da forma de se aproveitar a curta passagem do espírito pelo corpo físico. E como demonstra a lógica dos fatos de data e de validade sendo abandonada em função do desgaste das peças que o compõem, da sobrecarga a eles impostos pelo excesso da alimentação, dos destemperos emocionais ou da liberação de ilusoriamente se auto-aniquilar pelo suicídio. Essa é a lógica, é a lógica junto mesmo, tá? Tá. Não é a lógica, é realmente que ela vai contra a lógica. O estudo da doutrina espírita, contudo, revela serem momentos naturais no processo evolutivo, a que todos os matriculados na escola, internados no hospital
ou aprisionados nessa, das muitas moradas da casa de nosso Pai, como comentado por Jesus. Em artigo incluído na edição da Revista Espírita, de julho de 1868, Allan Kardec desenvolve alguns argumentos importantes que prognosticam um fato que vai ganhando cada vez mais autenticação no século XXI. Escreve ele: o que até aqui deu a força ao Espiritismo, o que dele fez uma ciência positiva e de futuro, e que jamais avançou levianamente, que não se constituiu sobre nenhum sistema preconcebido, que não estabeleceu nenhum princípio absoluto sobre a opinião pessoal, nem de um homem, nem de um espírito, mas somente depois que esse princípio recebeu a consagração da experiência e de uma demonstração rigorosa, resolveu todas as dificuldades da questão. De novo, presta atenção que ele fala de novo em ciência. Aí aquela discussão de sempre. Na verdade, ele tá tentando mostrar que ele está falando alguma coisa racional, está falando de alguma coisa lógica. Quando, pois, formulamos um princípio, é que de antemão estamos certos do assentimento da maioria dos homens e dos espíritos. Eis porque não temos tido decepções. Não tememos empenhar a responsabilidade da doutrina, porque a doutrina a adotará de forma justa e a rejeitará se for falsa. Deixemos, pois, o materialismo estudar as propriedades da matéria. Esse estudo é indispensável. E será feito o espiritualismo? Terá apenas que complementar o trabalho naquilo que lhe concerne. E ainda que ele está falando, justamente, ele está respondendo um artigo sobre espiritismo e materialismo. Eu lembro que naquele momento o materialismo era o predominante. Se a gente estava largando toda a parte religiosa, estava do racional, então o materialismo estava imperando naquele momento. Aceitamos suas descobertas e não nos inquietemos com as suas conclusões absolutas, porquanto estão demonstradas sua insuficiência para tudo resolver. As necessidades de uma lógica rigorosa conduzirão forçosamente à espiritualidade, e sendo a própria espiritualidade geral incapaz de resolver os inúmeros problemas da vida presente e da vida futura, será encontrada a única chave possível nos princípios mais positivos do Espiritismo. Já vemos uma porção de homens chegarem por si mesmo às consequências do Espiritismo, sem o conhecer, uns começando pela reencarnação, outros pelo perispírito, fazem como Pascal, que descobriu os elementos da geometria sem estudo prévio e sem suspeitar que aquilo que imaginava ter descoberto era uma obra realizada. Dia virá em que pensadores sérios, estudando essa doutrina com atenção que ela comporta, ficarão muito surpreendidos de a encontrar o procurado, e proclamarão todo feito um trabalho cuja existência não suspeitava. É assim que o estudo se encadeia no mundo. Da matéria bruta saíram os seres orgânicos, cada vez mais aperfeiçoados do materialismo. Pela força das coisas, por dedução lógica, o espiritualismo geral, depois o espiritismo, que não é outra coisa senão o espiritualismo particularizado, apoiando nos fatos. Essa última parte é importante. Então, na verdade, de novo, claro que ele não tem e não tinha capacidade, como não tem hoje, de você excluir o materialismo. O que ele diz? E é o que a gente discute até hoje. Né? Quer dizer, se a ciência andasse para a par com a religião, com a espiritualidade, nós teríamos avançado muito mais do que foi até agora. E tem melhorado. Né? Essa distância ela tem diminuído. O que ele fala é justamente isso. Quer dizer, se o materialismo estudar e vai estudar, por exemplo, lei natural, coisa que é da matéria. Óbvio que a hora que sobrar para a parte espiritual, que eu não consigo, racional, palpável, justificar, eu vou ter que falar para isso. E ele justifica de uma outra maneira legal no final, né? Que é o espiritualismo geral, depois do espiritismo, que não é outra coisa senão espiritualismo particularizado. Quer dizer, então o espiritualismo já existia em grande parte.
parte. Uhum. Mesmo nas outras religiões, outras crenças, isso ainda vivia presente e já é. E ele, isso na obra ele vem constatar para a gente o tempo todo, como é inato do nosso espírito, isso fatalmente acabava florando. Qual que é a diferença que ele fala? E aí ele está defendendo a doutrina. Quer dizer, eu peguei tudo isso, coloquei numa forma fácil para não entender, que foi a codificação. Aí vamos para aquele modelo, aí esse a gente já vai entrar nas questões do 147 e 148. Nosso. Você foi selecionada agora, né? Materialismo. No livro dos Espíritos, questão 799, os Espíritos superiores afirmam ser o materialismo uma das grandes chaves da sociedade. E nos comentários de Allan Kardec, a questão 148, encontramos a seguinte afirmação: uma sociedade fundada sobre essa base, o materialismo, traria em si mesma os germes da dissolução e seus membros se despedaçariam entre si como animais ferozes. O bem e o mal já não teriam sentido. O homem estaria certo em não pensar senão em si mesmo. E ao colocar acima de tudo a satisfação dos prazeres materiais, os laços sociais estariam rompidos. Bom, então vamos lá. Aí nós vamos começar a entrar nas questões e aí entra naquele primeiro o texto lá que a gente viu do Dr. Bezerra. Se eu não acreditar em nada fora da matéria, o que me faz ser bom? O sentimento que eu tenho. Então, que sentimento? Da onde é esse sentimento? Nós estamos falando de alguém que não acredita em nada fora da matéria. Ele está falando exatamente isso, quer dizer, se uma sociedade for fundada sobre o materialismo só, que o que importa é a matéria e vai acabar aqui, como que eu sobrevivo a essa realidade? Naturalmente. E aí não tem nem questão moral e tal. Porque lembra que nós não vamos ter questão moral. Se eu não tenho nenhum tipo de espiritualidade, eu não tenho uma questão moral muito bem resolvida. Por quê? Ah, não, mas aí nós vamos entrar numa questão que o ateu sempre vai discutir. Não, mas eu sou bom porque eu fui, eu recebi conceitos morais dessa forma na minha casa. Da onde vem esse conceito moral? Por que você tem esse conceito moral? Do que serve esse conceito moral? Se vai terminar a hora que nós vamos desencarnar e essa etapa. E se o mal teoricamente leva a vantagem no materialista, né? Não, não precisamos nem pensar em mal e bem. Nós vamos pensar exatamente no seguinte, ó. Eu tenho esse período para viver. De zero a 30, de 0 a 40, de 0 a 50. Como que eu vivo esses 0 a 50? Me preocupando com o quê? Com a matéria. O bem que eu consiga recolher. O máximo e da melhor forma possível para mim. Simples assim. E não adianta. E aí, a justificativa de que não, mas a educação moral que eu recebi do meu pai, ou da minha mãe, ou da minha avó, ou da escola e tal, tá bom, você pode ter recebido, mas aí você está recebendo uma outra coisa. Se nós formos pensar numa realidade estritamente material, eu tenho que viver esse período que eu vou ficar vivo da melhor forma possível para mim. Por que que eu me preocuparia com o outro? Qual é a minha... O que que me leva a me preocupar com o outro? Nada. Nada, absolutamente nada. Então é isso que ele fala na 798, depois ele comenta na 148, que são essas duas, na verdade, a 147 e 148, que nós vamos mostrar. Não podemos afirmar que chamados materialistas sejam apenas os ditos ateus, os agnósticos, intelectuais, cientistas e pensadores em geral. Mesmo no segmento religioso, mais variados, encontramos pessoas aferradas a bens materiais, apegadas de forma excessiva às outras pessoas e a locais, criaturas que ainda não conseguiriam aliar o bem-estar e o fato bem compreendidos ao desprendimento necessário e sadio. E nós, espíritas, não podemos afirmar-nos excluídos dessa problemática. Bom, aí vamos lá. Então aqui, e aí é fantástico, né? Assim, é aquilo que eu
que eu sempre falo. Ele está dando toda uma explicação em relação ao materialismo, e aqui por que ele fala só que não nos ateus agnósticos? E aí ele inclui uma outra parte interessante, que, claro, do que ele está pensando. Ah, esses, porque alguns deles lembram que naquele momento estavam preocupados exclusivamente com o racional, não tinha nada de religioso ou de espiritualista naquele momento. Mas ele fala aqui, criaturas que ainda não conseguiram aliar o bem-estar, compreendido o experimento necessário e sadio. E nós, espíritos, não podemos afirmar os espíritos problemáticos. E aqui lembra que ele está falando, para não colocar só nessa relação os ateus, mas colocar o que ele está falando aqui. Nós conhecemos algum tipo de religioso que é extremamente apegado ao bem material? Bom, nós temos 50 milhões de exemplos de igrejas que são, ou, desculpa, os dirigentes extremamente direcionados para a arrecadação material. Isso nós não temos que questionar. E não vamos nem entrar naquela história que a gente sempre fala do mérito, se a religião é que leva isso, mas provavelmente não, são os dirigentes é que levam. E, fantástico, né, coisa que a gente não vê em outras religiões, é uma das coisas que me atrai, é que nós, espíritas, não estamos excluídos dessa problemática. Vamos dar um exemplo dessa situação. Por que que ele fala que nós, espíritas, não estamos excluídos dessa problemática? Porque questão de ser espírita não te deixa livre do erro. Não, lembra do material, né? É, ainda pegado do material. Você pega, assim, você é espírita, mas você está suscetível e essa materialista, e não se desapegar da matéria. Pode voltar essa doutrina para si mesmo. Por que que a gente usa o exemplo? Eu sempre comentei, uma vez a gente falou disso. Como que um advogado consegue se manter espírita com uma pureza doutrinária? Não consegue imaginar? Selecionar um problema onde ele ia trabalhar com ele fazendo. Mesma coisa que isso. Quem é voto, por exemplo, como o cara voto para ser escrito? Obrigado, então, numa federal que chega aqui. Então, e aí eu estou ligado ao quê? O que me leva a isso? Isso é só conduta moral ou é o apego ao material? Como que eu divido isso? Como que a gente conseguiria, por exemplo? Um de nós quatro, nós vamos resolver ser advogado e aí eu sou criminalista. E eu sei que o meu cliente é culpado, mas a minha profissão e o meu juramento me obrigam a defendê-lo, mesmo sabendo que ele é culpado. Qual a conduta que eu tomo? Que lado do caminho? Ele não vai pensar na religião, na doutrina. Muito difícil, né? E é uma escolha muito complicada. Quem que vai conseguir fazer isso? E aí vamos parar, aí nós vamos pegar os exemplos. Não, mas aí nós vamos escutar algumas pessoas falarem, não, mas hoje eu consigo fazer isso. Tudo bem. Mas e quem saiu da universidade e acabou de ganhar um emprego num dos melhores escritórios do Brasil para trabalhar como criminalista? Não tem jeito. E ele está, vai ser julgado por isso, essa conduta moral? Não, né? Vai ter, quer dizer, vai ser, mas de novo naquela história da gente ter os pesos diferentes para as realidades diferentes. E o meio também influencia, né, a pessoa, no caso da polícia mesmo. Sim, no caso da polícia é a mesma coisa, tem que matar e morrer, eu vou matar. Exatamente. Isso é lei de sobrevivência. Aí, mas aí provavelmente o exemplo que ela quis dar é para a gente pegar, por exemplo, o filme na Tropa de Elite, e eu sinto prazer em entrar e matar. Sim. Eu sinto prazer em torturar, eu sinto prazer em bater. Quer dizer, vai, você está fugindo completamente da realidade. Agora, eu sou espírito, sou policial. Eu precisei entrar e proteger uma família que estava sendo assaltada e correndo risco de vida. Matei. Eu ia fazer o quê? Entre matar o bandido, matar a família, fazer sobreviver a família, eu optei pela família, que é a minha profissão. Mas aí o mais importante é isso, assim, mas eu acho fantástico não excluir isso. E a gente ter essa noção de não excluir. Quer dizer, nós estamos extremamente inseridos. O que é para se tomar cuidado
ética do Rio naquela história lá. Nós temos já a receitinha pronta do bolo. É só tentar seguir o máximo possível. Nós vamos conseguir? Claro que não. Mesmo porque lembra que a situação do planeta não me permite viver completamente desligado desse materialismo. Por outro lado, constata-se em muitos casos, inclusive no meio espírito, a constante preocupação com a vida no mundo espiritual, esquecendo que a nossa condição espiritual está fundamentada nas nossas atitudes e no modo como conduzimos a nossa vida terrena. É verdade. Isso a gente ouve demais da conta. Ah, não. Aí eu vou desencarnar, eu vou para a Colônia, eu vou para o nosso lar e vai resolver o problema. Ah, eu melhoro e tal, porque... Óbvio que não. Porque qual que é o trabalho? O que a gente sempre fala? Por que que nós estamos encarnados? Se precisasse da vida encarnada, a gente ficava desencarnado o tempo todo. Lembra sempre. Lá nós conseguimos evoluir? Sim, conseguimos evoluir. Mas qual é a necessidade de estar encarnado? Nós estamos discutindo que a prova é aqui. Aqui que nós colocamos em prova, ou que nós temos que ser amado, ou que nós temos que provar que nós conseguimos entender. Há uma questão no livro dos espíritos, a qual não temos muita atenção, mas a qual recorro muitas vezes, é a 1532, quando Kardec pergunta qual a missão do espírito encarnado. A resposta é: instruir os homens, ajudá-los a avançar, melhorar as suas instituições por meios diversos e materiais. Não podíamos ser mais claros quanto à importância da nossa trajetória aqui. A gente conversou bastante semana passada em relação à aula. Então, na verdade, qual que é a obrigação? A gente está falando de mim, que o valor da sua aula. Então, a gente conversou disso semana passada, qual que é a obrigação? Qual que é a função nossa? E a gente conversou bastante na semana passada, quando a gente estava falando de aula. Aliás, como a gente está falando do objetivo de encarnação, são retratados. É exatamente esse bicho aqui. E isso a gente esquece. É isso que eu falo. A gente dá importância para algumas coisas maiores e a gente acaba deixando de lado coisa que aparentemente é insignificante. Ao que, por exemplo? Instruir os homens, fazer avançar, melhorar a instituição, por meio direto e material. A gente conseguir atender uma instituição, nós estamos cumprindo a obrigação. Ah, o que nós vamos fazer lá? De levar os produtos pessoais para o asilo no dia 30. Nós estamos cumprindo com uma parte? Então, claro que não. Mas, de novo, nós estamos pensando num evento grande para fazer determinada atitude que vai refletir lá na frente. Se a gente, ou melhor, esse é um exemplo fantástico que a gente tem. Olha, está muito complicado, está difícil de arrumar doação, nós sabemos disso. Olha lá, está tendo espetinho, está todo mundo com ficha na mão e não está conseguindo vender. E é 15 reais para espetinho, e é baratinho, se fosse outra época teria vendido tudo, não está conseguindo. Nós estamos tendo dificuldade assim em arrumar os produtos de higiene pessoal, coisa que os outros anos não teve. Nossa, está difícil e tal. Que dia do ano nós lembramos de levar um gilete? Nós Que dia que deu estalo? Nossa, será que não era bom passar no asilo e deixar um shampoo para a dona Isabel? Mas não, a gente criou o hábito de esperar fazer algum tipo de movimento que aquilo pareça alguma coisa, e aquela discussão de sempre, né? Fantástico, Natal, tal, o trabalho dos meninos do Rotaract, maravilhoso, sem cesta básica, nós vamos distribuir no sábado, tá legal. E o resto do ano? Como é que foi a distribuição de cesta básica do ano inteiro? Para aquela família que passou fome o ano inteiro. Maravilhoso o trabalho do final do ano, não é isso? Claro que tem o seu valor, e o valor super importante, porque afinal de contas, pelo menos agora, vão receber. Mas eu falo assim, será que se em vez de uma 100, no dia 24 de dezembro, eu distribuir os 12 meses e arrumar 10 cestas por mês para 10 famílias,
eu não estou tendo ou atingindo um objetivo muito maior do que eu distribuir a 100 agora no Natal? Mesmo porque nós sabemos como é a distribuição, o que vai acontecer no dia do Natal? Nós vamos distribuir para as pessoas que nós sabemos que tem necessidade, então nós vamos distribuir 20 cestas. E as outras 80 nós vamos distribuir porque nós achamos na rua que precisa. E talvez já tenha ganho outro. Talvez o marido esteja trabalhando. Então, na verdade, é esse tipo de atitude que a gente precisa mudar. É a história de entregar um folheto desse para alguém que se acha que está precisando, deixar na bolsa. Nossa, ó, tem uma oração aqui que eu acho que vai te fazer bem nessa hora. É pegar um livro que você achou que é legal, entregar para alguém, ler esse livro, depois passa para frente, vai ser legal. Coisa que a gente não tem o hábito de fazer. A gente criou o hábito contrário, a gente esperar fazer um volume, ou existir um movimento, para daí a gente fazer alguma coisa. É a mesma coisa. Então, exemplo nosso também. Está muito complicado arrumar os objetos de limpeza. Tá? Nós estamos em 20 para sexta-feira do evento, para a confraternização. Se cada um trouxer um, nós temos 20 produtos. Ah, mas não tem ninguém quando? Eu sei que não. Nós estamos cansados de pedir, está todo mundo realmente enforcado, não é exagero esse ano. Todo mundo que você conversa com então é esse exemplo. A venda de lanche foi muito melhor que no passado. Hoje nós estamos na quarta-feira, espetinho da página está saindo e não vai sair ainda para ajudar essa chuva. Quer dizer, então está difícil? Claro que está. Mas o que, que falta? Qual que é o objetivo? Se nem nós não estamos nos movimentando para fazer, nós vamos esperar os outros fazer. É, só, é isso que eu acho que a gente precisa sempre estar esperto. Não, está difícil de arrumar? Está difícil de arrumar. Bom, mas eu consigo dar um shampoo e um condicionador. É aquilo que eu falei para vocês. Nós não vamos conseguir fazer os 65 kits que nem foram dos outros anos. Mas se a gente levar 30, 40 shampoos, nós já levamos mais do que tinha. Mas já são 30, 40 shampoos. Então, essas atitudes é que a gente precisa mudar. E é exatamente isso que ele fala. Quer dizer, o que a gente precisa é criar o hábito, ou mais do que criar o hábito. Nós precisamos conscientizar de que é papel e faz parte do contrato da evolução de cada um. Nós estamos aqui para puxar o de trás. E tem alguém na nossa frente que vai puxar a gente. Isso nós não temos. E isso realmente a gente perde constantemente a noção da importância disso. A gente criou essa expectativa de que sempre o grandioso é que surte efeito. E não. Se você mudar um, nós somos em 20, nós vamos mudar 20, se ele conseguir mudar mais 20, são 60, e assim por diante. Mas isso a gente não tem. E é isso que a gente precisa ter. Então, voltando naquela história do objetivo da encarnação, é exatamente isso aqui. É o papel de fazer com que o outro se melhore. Volta naquela história lá. Por que nós vivemos em sociedade? Para crescer em sociedade. Fazer com que o outro cresça. E o outro fazer com que a gente cresça. Não é por acaso. Como deixar, então, de compreender a nossa função de seres sociais, atuantes e responsáveis no que se refere às condições de vida de toda a humanidade? Na questão 806, Espíritos afirmam claramente que acentuar a desigualdade das condições sociais é obra do homem e não de Deus. Como bem asseverou o respeitável espírita José Herculano Pires, o Espiritismo não é uma doutrina de passividade contemplativa. Sua finalidade, como os espíritas superiores disseram a Kardec, é revolucionar o mundo inteiro e modificando-o para o melhor. Esses dois parágrafos, esse de cima, é claro, né? Esse a gente precisa pegar e constantemente a gente vai discutir. Se a gente pegar algumas outras crenças, depende da situação, é vontade de Deus. Depende da situação, é culpa do homem. Quando é muita desgraça, é o homem fez bobagem. Quando é coisa mais ou menos, é que Deus sabia o que ele fazia. E aí, de novo, a disparidade social. Criança que nasceu lá na cidade nova, que nasceu no Alto Alvorada, Deus escolheu? Culpa de Deus? Pronto, mas é o
vamos pensar, se a gente pensar em materialismo, azar, né? Deu azar, caiu ali, se a gente pensar em outras crenças, que é mais absurdo do que o materialismo, ao pai, então, a criança tem que pagar porque o pai está pagando, ele fez, mais sem sentido ainda, enfim, quer dizer, claro que não, né? Isso são todas questões e situações que a humanidade foi criando de acordo com a sua evolução. Se todo mundo tivesse, é só a gente imaginar assim, se todo mundo hoje tivesse uma condição moral, já tivesse aprendido moralmente a dividir aquilo que a gente começou outro dia, nós teríamos essa disparidade social tão grande? E não precisa nem falar de política, esquece política, só questão moral. Essa questão, se o ser humano tivesse entendido o que eu preciso fazer com o outro, ou que é inadmissível eu ver o outro numa situação de miséria, nós teríamos essa distância? Claro que não. Então quem cria essa distância? Deus cria? Claro que não, é nós que criamos. Eu não me preocupo com a realidade daquele que está na cidade nova jogando esse jeito. Nós estamos preocupados com o roteiro em cima da churrasqueira, e o cara não tem empregado. Nós estamos fechando o vidro para conseguir fazer com que o som seja melhor. O cara não tem porta. E nós vamos sair daqui, vamos tomar cerveja e está tudo certo. Nós estamos preocupados agora, mas o problema dele continua lá. E o nosso problema é que nós vamos tomar chuva para chegar até no bar para tomar serviço para tocar. Então, na verdade, e aí isso é claro, isso fica simples. Essa diferença é culpa de Deus ou nós aqui não fazendo nada? E aí vai vir mais um, os mais imbecis ainda vão falar, ah, mas ele não se esforça, tá? Para chegar, tá bom. Vai lá conhecer a cidade nova, vai conhecer lá a cidade de Deus e depois você me fala. Ou passa 6 meses morando lá, dá a sua casa para ele vir morar aqui. E aí você me explica, aí você me convence que realmente ele está lá porque ele gosta. Porque é gostoso ser vagabundo, é gostoso passar na rua, pedir as coisas na rua, ficar no semáforo, andar descalço, carregar saco de lixo nas costas, carregar latinha nas costas. Os caras adoram fazer isso, porque eles sonharam, o espírito deles, era isso que eles queriam para essa encarnação. Ah, essa é a paciência, né? Claro que não, né? Então isso é reflexo da sociedade, e não punição ou benefício de Deus, né? Aí, mas isso de novo, né? É o ser humano que acha, quer dizer, eu sou abençoado por Deus porque eu moro numa alvorada e aquele lá está pagando, então nossa, realmente. Aí quando quebra e perde tudo, aí ele foi injustiçado, não é culpa dele. Quer dizer, só culpa dele quando ele ganha o benefício. Quando ele é beneficiado pela providência divina, é legal. Quando ele toma uma entubada, aí foi alguém que causou aquele problema, ou pior ainda, aí Deus quis fazer isso com ele. Na Grécia mesmo, eles falavam da depressão antes, antes da depressão, que estavam com melancolia, né? Então, aqueles que usavam a melancolia para ter que pintar um quadro, uma florzinha, é porque estava sendo entediado. E aqueles que sofriam de melancolia e adoeciam, não serviam mais nada porque ficava triste na cama, era punido a punição. Desde sempre a gente distorce. Sim, mas a gente. O homem. O ser humano é que cria essa. Mas cria em função dos benefícios próprios. Sim. Quer dizer, se eu criar uma situação que eu me incluo naquilo ali, eu modifico, e nós temos aí a reencarnação como melhor dos exemplos. Né? Até determinado ponto eu posso a reencarnação, a igreja aceita. Quando a reencarnação confronta com uma realidade que não, não me é interessante, agradável, não, vamos tirar isso. Sim. Era uma lei que todo mundo entendia como uma coisa extremamente natural. Mas peraí, como é que eu justifico que a minha esposa está pagando aquilo porque ela é prostituta? E vai responder por isso na próxima encarnação? Quer dizer, não, então vamos acabar com esse negócio de encarnação. Como que isso passa na atitude? Até hoje ninguém pergunta. Alguém perguntou? Maria Virgem. Não precisamos pensar, nós estamos pensando em coisas pequenas. Reencarnação dentro do contexto religioso, por exemplo, católico, é mínimo. Não, tudo bem, mas existe essa parte para existir a reencarnação, não sei, existir a vida. Na verdade, sempre foi usado, lembra? Sempre foi usado a palavra ressurreição. Ressurreição, reencarnação, o conceito é exatamente o mesmo. O que se mudou depois é que o
conceito de ressurreição é completamente absurdo se a gente levar para o lado científico e prático. O que hoje a ressurreição me diz? Que eu vou ressurgir da carne. A carne vai ser refeita. Nós não vamos renascer em espírito. Eu vou pegar aquilo que estava podre, aquilo que foi queimado, aquilo vai se reproduzir e eu vou viver no céu com o meu corpo físico. Então é isso que é. Porque na verdade, qual que é o problema? Qual é a diferença da ressurreição para a reencarnação? Olhando friamente na história, eles acabaram só com as múltiplas existências. Sim. Eles só cortaram. Por que eles cortaram várias existências? Porque se a minha rainha foi prostituta agora, ela vai ter que responder pela atitude que ela tomou nessa encarnação. Na próxima, ela vai ter que tomar, responder por isso. Eu acabo com essa história de ter que pagar ou ter que resgatar na próxima, e ela vai para o céu. Nossa, eu sou o Papa, eu sou o Papa, eu dou a sua opção, você está no céu. Eu não consigo entender como essa galera que pensa no momento que é uma outra vida e vai me surgir no outro no céu, questão do... Como que eles não estão desesperados, cara? Não sei, juro por Deus, assim, porque se eu sei que eu estou fazendo uma coisa muito ruim, tô, não estou fazendo o que está dito lá que é para fazer, gente, era para ter um jeito, era para ter uma galera saindo na rua pegando fogo, gritando louco, nem vai ter outro jeito, vai ser verbal, vai ter unção, vai ter. Mas independente disso, se não der tempo, eu ia estar apavorada, gente, se eu sim, mas ali, lembra o seguinte. Aliás, foi meio apavorado quando eu ia falar. Então, mas lembra que é exatamente o que nós falamos agora. Tudo o que me é conveniente, eu acredito. Que é um exemplo que eu dei naquele dia. Quer dizer, ó, eu acredito no que a Igreja Católica me diz. O que a Igreja Católica me diz? Ó, quando eu morrer, ou meu pai, ou minha mãe, ou meu filho, nós vamos ficar dormindo, esperando o juízo final. Quando for o juízo final, como sou eu, meu pai, minha mãe, os meus filhos, e eu sou uma pessoa fervorosa, frequenta a igreja, eu estou garantido. Minha mãe está garantida, meu pai está garantido, meus filhos estão garantidos. Tá? Por quê? Exatamente, aí você tem muita razão nisso. Porque se eu começar a raciocinar, se eu pensar com razão, eu largo tudo. Sim. Que é aquilo que a gente brincou aquela vez. Quer dizer, eu caí. É, se eu cometer um dos 7 pecados lá, eu estou na vara, ou se eu descumprir os 10 mandamentos, vai ser complicado de arrumar, aí eu tenho que acreditar realmente assim. Ou eu passo a acreditar que eu tenho um chegado que vai quebrar meu galho na hora. Sim. Na hora do julgamento. Meio alto da compadecida, assim, né? Então, eu vou ter um cara. Muito alto da compadecida. Eu vou ter um advogado que vai na hora quebrar meu galho, é meu chegado, e é muito mais chegado de São Pedro, de alguém lá, e, ó, pô, mas eu ia na missa, cara. Eu sábado, eu conheci minha filha que ia, eu conheci não sei o que. Ou eu acredito nisso, ou eu tenho que ter a humildade de saber que eu vou viver. Não sei daqui quanto tempo. Pensando assim, eu até acho mais justo quando eu vejo essa galera descontente com a vida, né? Pensando dessa maneira que a religião impõe esse tipo de coisa, eu fico muito simples de entender porque essa galera se suicida ou faz mal assim, para si próprio. Mas é só a gente pensar, né? Se eu vou para o inferno por esse ou por aquele motivo, então eu prefiro e a grande maioria concorda com o sofrimento agora. Sim. E outra, e aí o sofrimento, corta, é isso que eu falo, a não ser que tenha escala de fogo. Ó, aqui é só um fogão desse tamanhozinho assim, o outro é uma lavareira desse tamanho, o outro é uma fogueira de São João. Por quê? Se eu vou viver no martírio a eternidade, pode ser uma bobagem, do tamanho das bobagens que eu faço. Sim. Porque se eu já fiz uma e não vai rolar acordo, não tem mais jeito. Ou eu tenho que ser ingênuo e acreditar que esse Deus, que é tão punitivo para alguns, ou para a maioria, que vai jogar no inferno para a eternidade, comigo ele é complacente. Comigo ele é bonzinho. Porque na hora que eu vou pedir perdão para ele, ele sabe que eu tenho um bom coração, ele sabe que eu vou na igreja, ele sabe que eu frequento determinadas situações e tal, então ele vai ter compaixão de mim
pais, dos meus filhos, em detrimento a outros. Não, você não pode comparar a minha mãe com um bandido, não. Tá bom? Como eu não posso comparar o seu Deus com o meu Deus? Eu não posso concordar que esse seu Deus que fala, que joga os filhos dele no fogo e para outros ele tem uma compaixão. Aliás, o discurso é de que ele é pura compaixão, mas joga tudo para o inferno. A culpa é quem não quis, como quem não quis? Como que ele permitiu? Esses dias eu estava conversando com meu pai na mesa, meu pai estava entrando pela perda do meu Tidinho, que ele era deserto próximo, muito amigo, não sei o que, né? Eu falei pro meu pai que o Tidinho era uma pessoa suicida, porque ele fumava, ele bebia, ele era uma excelente pessoa, realmente, você está disposto a ajudar outros que tem. Só que com a vida dele, ele não tinha esse cuidado, né? Aí ele falou, não, mas o seu Tidinho não. Eu falei, pai, mas explica pra mim que diferença faz uma pessoa que. Então, mas ele vai encontrar um na rua, isso. Ele vai apontar e vai falar que ele mas ele faz isso, ele faz isso. Mas porque não faz parte eu do falei, mundo? Só porque ele tem essa. Não, pra só porque meu irmão. Bem, ou só porque não, ele... só porque meu irmão. É só por isso. Mas eu não consigo entender. É só por isso, não é o a que é geral. Isso, é? Não, a lógica é essa, é isso que eu estou falando ali. Sim. O que é meu é a mesma coisa que você imaginar o seguinte: quer dizer, ó, eu estou vendo meu filho fazer besteira e não consigo consertar. E eu viver na ilusão de que o simples fato de eu ser pai dele, na hora do juízo final, eu vou ter o chegado lá que vai diminuir o problema dele. É simples assim. Nossa, mas o que acontece com os pais que abandonam então? Sim, e aí o. Né? São vários agravantes. Mas eu falo assim: essa crença nesse juízo final, e na história de que tudo é culpa de Deus, então é exatamente isso. Quer dizer, se foi culpa de Deus, foi vontade de Deus, ele que fez. Sim. Ele que me fez errar, ele sabia que eu ia errar. Ele deixou eu errar. Ah, mas aí a escolha é sua. É difícil, né? Quando eu erro, é culpa minha. Quando eu acerto, foi Deus que fez. Se eu ganho. Então, eu não faço nada. Não nada, só eu fico parado e eu falo. Se a gente acreditar nesse determinismo, eu não me deixo. Sim. E é melhor, né? Porque aí realmente eu não corro o risco de fazer mais bobagem do que teoricamente ele gostaria. E quase na mesma época que surgiu o Espiritismo e lá na época do Iluminismo surgiu a Protestante, né? Sim, foi bem, né? Ela veio primeiro. O Protestantismo antes, Lutero vem e muda completamente esse conceito. E o conceito da parte religiosa é muito mais relacionado. Eles estavam, eu estava lendo sobre. A ideia inicial era realmente boa, assim, era bem. Tinha essa coisa de questionar, de falar alguma coisa que está. E de tirar assim, essa carga das costas de Deus. Só que aí voltou esse problema. Falou, meu Deus do céu. Atualmente, o mundo nos oferece condições inumeráveis para estabelecer o bem material e físico, até em excesso. Muitas vezes levamos as criaturas a priorizar tais condições e optarem por valores equivocados, buscando alcançá-las e mantê-las a qualquer custo. A doutrina demonstra a influência que o Espiritismo exerce no progresso ao fazermos compreender a imortalidade do indivíduo, a lei de reciprocidade e de causa e efeito. Ainda na citada questão 799, fica claramente explicado o porquê dessa influência, visto que desvela ao homem a vida futura, dando-lhe a certeza de que pode, já no presente, assegurar para si um futuro mais ameno e mais feliz, destruindo os preconceitos da seita, de casta e de cor. Ele ensina aos homens a grande solidariedade que nos deve unir como irmãos. Essa, assim, o dia que as outras religiões, e a gente também, né? Tiver a noção clara da causa e efeito, da lei do retorno e tudo mais, acaba qualquer tipo de justificativa ou desculpa para tudo. Se eu conseguir enxergar, e aí, claro, né, com a múltipla existência, fica muito mais tranquilo da gente
sobreviver, né, a essa existência. Por quê? Quer dizer, porque se eu conseguir enxergar que os males ou as dificuldades que eu passo hoje são reflexo de atitudes minhas, é muito mais fácil de eu encarar e passar por cima disso do que eu achar que isso me foi imposto por engano. Ó, eu não me dou bem com meu pai. Bom, por que eu não me dou bem com meu pai? Ah, eu acho que ele não gosta de mim. Por que ele não gosta de você? Ah, mas isso é desde criança, desde que eu nasci. É, nunca fez, nunca fez. Então tá bom. Isso me dá o motivo de eu ter uma mágoa, um rancor, carregar para o resto da minha vida um problema. Por quê? Porque eu não fiz nada com meu pai desde criança e ele prefere o irmão que eu. Me dá todo o direito do mundo de me sentir injustiçado, de achar que eu sou. Quando eu enxergo isso como alguma coisa extremamente lógica e racional, de múltiplas existências, de que o risco dessa não simpatia pode ter sido causada por mim, fica muito mais tranquilo de levar o problema para frente. Por quê? Ué, será que não sou eu o problema? Será que não fui eu que fiz alguma coisa e isso está refletindo na minha relação de negócios? Beleza. Isso com a múltipla existência está resolvido. E mesmo agora, que é o que a gente faz, quer dizer, se eu acreditar em uma existência só, qual a diferença? E nós vamos voltar de novo no assunto que a gente bate há 5 anos. Pai e mãe amam igual? Os filhos? Não. Por que não? Se o amor é incondicional do pai e mãe? Eu não acho que é incondicional. Não acho mesmo que é incondicional. E a gente vive numa sociedade patriarcal que a mãe, ela é criada para ter mais responsabilidade sobre a criança. Então ela acaba, talvez, até demonstrando mais o amor, enfim, sobre o filho que ela cria. Né? Isso, no modo geral, a gente sabe também que não é... Então, mas tá, então vamos esquecer o pai e vamos pegar sua mãe. As mães amam suas crias iguais? Não. Por quê? Porque são afinidades. Tem mais afinidade com o filho. Afinidades? Eu conheci e tenho dois filhos e são colocados os dois, tratados exatamente iguais, criados da mesma forma e me dão o mesmo tipo de retorno. Por que que eu amo diferente? Cada um é um espírito, cada um tem uma história, cada um tem... Ah, não, eu não achei que tá, a gente está falando em relação ao espírito, a gente está falando em relação a... Não, mas... É, afinidade de ser. Eu, não, isso que eu estou falando para você. Se você esquecer múltipla existência, se você esquecer reencarnação, você tem que jogar no fogo a mãe que gosta mais de um do que do outro. Sim, ué. Eu não tenho que amar igual? Aliás, isso é um discurso, eu amo todos iguais. Isso é um discurso de qualquer mãe, pai. Eu amo igualzinho. Não amo igual. Por que que eu não amo igual? Porque são seres diferentes, com experiências de vidas diferentes. Cada um trouxe uma bagagem para essa existência. E provavelmente porque já está fazendo merda. Ou não, eu vim parar por acaso. Nós somos em 4. Eu vim por acaso, simplesmente para aprender a conviver com outras pessoas completamente diferentes. Eu tinha afinidade com um e vim e tal. Não necessariamente eu trago uma história com essa família. Entendi. Com essa mãe e com esse pai. Mas se eu excluir a reencarnação ou a múltipla existência, eu tenho que condenar a mãe e o pai que amam um filho mais um do que amam o outro. Sim. Eu não tenho que amar igual? A sociedade não me obriga a amar igual? Eu não faço esse discurso? Se eu for fazer um discurso com meus 4 filhos no final do ano, eu não tenho que falar que eu amo os 4 dias do mesmo jeito? Eu jamais vou poder assumir na frente, nem do Papa, nem de Jesus Cristo, eu não vou poder assumir que eu gosto mais desse do que daquele. Pode. A sociedade não me deixa fazer isso. Agora, isso existe? Claro que existe, né? Mas por que existe? Porque são laços que são construídos em várias existências. E aí não tem jeito de se desfazer. Não só de afinidade, como de desunião. Eu tenho um monte.
pago um monte de ressentimento que não foi resolvido. Aliás, eu vim justamente para resolver. Mas não resolvi. Não consigo. Estava falando isso para minha amiga esses dias. O meu ódio, o meu problema, a minha diferença, ela é tão grande. O meu egoísmo também, né? Tipo, eu me tenho vários para a discussão porque eu me senti mal com a discussão, por exemplo. Mas aí não é uma questão de egoísmo, né? É isso que eu estou te falando. Se eu tenho uma repulsa a qualquer tipo de indivíduo, e aí nós estamos usando pai e filho, que é o vínculo maior que tem, mas você pode transferir isso para irmão. Ah, não, mas aí irmão é por causa da convivência. Então, tá, mas vamos pensar até os 7 anos de idade, até os 10 anos de idade. Depois você fica muito claro. Cada um vai começar a tomar um determinado rumo e vai criar vínculos diferentes um com o outro. Agora, como é que eu me dou com um e não me dou com o outro? Isso pode, a gente pode ir expandir para o Brasil. Não tem. Se eu restringir a uma existência, não tem como eu justificar. Não tem como justificar. Aí a árvore já ir lá confessar com o padre. Porque não adianta, né? Eu não consigo amar aquele filho como eu amo o outro. É, deveria ser mais confessar com o padre, deveria ser uma coisa mais terapia mesmo, assim, né? Mas isso é uma tortura, né? Claro! Não, muito, né? Eu não sou mãe, não sei como que é, mas cara, tô fodida, porque no fundo eu sei como mais é, sim, no íntimo, né? Claro que você sabe. E assim. Pra quem não tem esse conhecimento. É. Mas é isso que eu falo, quer dizer, se você restringir a essa existência, todas essas ligações com o materialismo, elas ficam completamente sem nenhum tipo de sustentação. Qualquer ligação, quer dizer, porque a minha ligação não é física. Sim. Começa daí. Quer dizer, a minha existência e a minha convivência com o meu filho é física. Ela não é espiritual, se não tem continuidade, ela é aquele momento. E mais, né? E sempre vai cair naquela história que a gente começou. A múltipla existência sempre vai ter a história de que vai chegar a um determinado ponto que eu perco esse laço. Ou eu tenho que viver na ilusão que todo mundo é tão bonzinho que todo mundo vai pro céu e vai se encontrar todo mundo no zinho andado. Em obras póstumas, Allan Kardec afirma que não basta se cubra de verniz a corrupção, é necessário extirpá-la. E hoje é ainda com a corrupção que estamos a braços, detectando cada dia com mais facilidade em todos os meios dos outrora mais respeitados, quais sejam juízes, médicos, desembargadores, delegados de polícia, religiosos, aos já conhecidamente como eram envolvidos. Contudo, de que nos serve simplesmente acusar, esbravejar, colecionar todo tipo de adjetivo contra os descobertos e simplesmente transferir responsabilidades, cobrar atitudes se cada um de nós considerar-se apenas vítima e não parte integrante dessa grande massa que forma a sociedade. Aí, isso é fantástico, né? Aí só para a gente ter que só resumir isso, mas eu acho que é o mais importante, que é uma coisa que a gente discute constantemente. Quantas pessoas que nós conhecemos, né? Volta naquela história lá do começo, que a gente estava falando das atitudes. Né? Nossa, o Estado é uma porcaria. Nossa, a saúde pública é uma merda. Nossa, é só político corrupto. Nossa, a cidade está abandonada. O que eu faço? Como cidadão, como ser humano, para essa realidade ser modificada em algum ponto? Posso fazer? Nada. Eu sento e reclamo. Eu sento e reclamo. Eu sento e aponto o defeito. Eu sento e falo o que está errado. E simplesmente não me preocupe em momento algum em fazer com que, ou tomar algum tipo de atitude para que isso mude. Quer dizer, e aí eu realmente, nossa, mas assim nós estamos perdidos. É claro que não estamos perdidos, não estamos fazendo nada. Nós não estamos fazendo nada para mudar. Ah, mas o que, que eu posso fazer? Nossa, cara, pai, o que, que você faz da sua vida? Ah, eu sou professor. É mesmo? E você trabalha 48 horas por semana? 40 horas, 40 horas por semana. Verdade. Sabe domingo que você faz? Sabe domingo? Eu tomo cerveja. Sábado e domingo é sagrado. Eu preciso ir no bar e tomar cerveja e jogar futebol sábado à tarde, domingo de manhã e domingo à tarde.
sábado à tarde, cara, tem um projeto da cidade nova, do marido, que atende as crianças carentes. Pô, mas que não sei, o que podia fazer lá? Pô, você não podia dar uma geração? Ensinar a escrever? Fala, pô, dá uma semana inteira, puta, é mesmo. Você vai jogar bola? Vai lá. Pega mais dois amigos, pega uma bola e vai lá na cidade nova. Cria um grupo. Chama sua mulher para cozinhar, chama sua vizinha para fazer. E nós não fazemos, não fazemos nada. Nós continuamos sentado, reclamando, e não vamos dar em nada. Quer dizer, mas eu quero a minha parte do benefício. Isso eu quero. O que eu não quero é fazer a minha parte da minha obrigação. E aí, quando eu falo de obrigação, é aquilo que a gente falou lá atrás. Nós estamos agora voltando, lógico, para dentro da doutrina. A minha obrigação é fazer com que o outro, que está pior que eu, melhore. Então eu preciso dar uma parcela. E não é ficando parado. E não é, e é isso que eu falo, não é a gente acreditando que é pior ainda, que ainda nas outras, em algumas outras regiões, eu não posso falar fundo, não conheço os trabalhos sociais de todos, mas não adianta eu ir no culto, ou ir na missa, ou ir na palestra, ou ir no estudo, 7 dias da semana, e na prática não tem nada. Aí nisso, aí nós temos que dar o braço a torcer com todos os problemas e conflitos que tem o Vale Beto, ele vai fazer, ele vai na massa. Eu vou fazer alguma coisa social. Como ele faz, se está correto, se não está, se a igreja dele condena ou não condena e tal. Não, mas o cara está se movimentando para fazer alguma coisa diferente. Os meninos da Igreja Católica que estão fazendo a campanha do asilo, acho que é esse final de semana que a gente teve para fazer. Pô, esse é o trabalho. Não adianta ir lá na igreja no sábado à tarde ficar lendo aquele monte de coisa. A base da doutrina ou da religião e tal, claro que tem importância, claro que tem. Mas se eu não colocar em prática, não adianta nada. Então é isso que ele está falando. Então é essa a diferença que eu acho que a gente tem que ter. E aí, volta naquela história lá do comecinho. Se eu acreditar só no existente, sou só no materialismo, para que eu vou fazer? Essa é a grande diferença. Por que que eu faço? Ah, porque eu me sinto bem. Então tá bom. Então aí eu destruo qualquer discussão em relação a teu. Nossa, você se sente bem? Verdade. Por que você se sente bem? Cara, isso é só matéria. Se o cérebro tem algum problema, você precisa ir no médico. Porque você é feito só de matéria, sentimento, isso é uma coisa que inventaram, te enganaram. É tanto que agora se fala menos em ateísmo, se fala mais em agnóstico, né? Agora eu acho que só quem fala que é ateísta é agnóstico. Fala, meu Deus, essa pessoa tá maluca, pra pensar na vida. Porque ou você é uma coisa, você é outra, né? Ou você não acredita em porra nenhuma, você acredita em nada. Bom, é, ou um ateu espírito, né? É, é um negócio muito maluco, assim, né? Conheço alguns. Enfim, seres inteligentes, medianamente esclarecidos, que já somos, podemos avaliar desde o mais pequenino gesto até o que nos pareça maior e mais significativo. O que pode ser definido como corrupção? Criaturas não cometem grandes falcatruas, repentinamente. Renomados, usurpadores do povo e da nação não votaram da noite para o dia, nem grandes criminosos assim surgiram. Por isso somos, cada um de nós, em nosso esforço pessoal, em nosso combate interior para superar nossas dificuldades e nossas deficiências, que haveremos de estipar, a partir de nós, sem escondê-las sob falsos pretextos e trabalhar para arrancar o verniz o que a encobrimos sob a forma de necessidades equivocadas, títulos ou fortunas. Como espíritos perfectíveis, livres e senhores do nosso livre-arbítrio, cabe-nos trabalhar nossa evolução mediante a compreensão de nossas faculdades, nossas inclinações e do potencial imenso de que somos portadores. Disse-nos o inesquecível mestre de todos nós: sois Deus, fareis tudo o que faço e muito mais.
biologistas e os fisiologistas muitas vezes ao materialismo. É o orgulho, é a presunção de julgar e saber tudo e não admitir haja coisa alguma que lhes esteja acima do entendimento. Pensam que a natureza nada lhes possa conservar o mundo. Bom, vamos lá. Aí o que ele está falando? Lembra que é o que está pegando, né? As perguntas eram as coisas relacionadas ao momento do fazimento. A pergunta é, por que os anatomistas, os fisiologistas e, em geral, aqueles que se aprofundam em ciência natural são frequentemente levados ao materialismo? Certo? Essa é a pergunta. E é óbvio, né? Qual que é a pergunta dele? Por que ele está fazendo essa pergunta? O cara que trabalha como anatomista ou fisiologista, o que que eu enxergo? A máquina. E claro, se eu não tenho o conhecimento de espírito ou de algo fora da matéria, simplesmente diz o seguinte, olha, para o funcionar o coração, acabou essa máquina. Por isso eu pergunto. Claro. E é o que ele está falando. Pensa na natureza, nada pode funcionar no fluxo. Quer dizer, então, ó, o corpo funciona assim, assim, assado. Quer dizer, ó, se eu desligar o coração, esse corpo morre. Se eu desligar o cérebro, ele não tem mais atividade cerebral, não pensa. Então, ué, se eu pensar como materialista, e o que eu estou enxergando é exatamente isso. Quer dizer, olha, eu desligo isso daqui, essa máquina para de funcionar. Simples assim. O materialismo não é bem uma consequência de estudos e pesquisas. O homem é que delas tira uma consequência falsa. Pela razão de ser dado, abusar de tudo, mesmo das melhores coisas. Acresce que nada o amedronta mais do que ele quereria, creria do que parecesse. E os espíritos que se consideram fortes quase sempre são antes pantalões do que brancos. Isso é outra coisa, né? O porquê que é mais fácil a gente enxergar. Por que seria mais fácil ser materialista? Você tem responsabilidade sobre os atos? E eu não tenho, eu me preocupar com depois. Eu me preocupo exclusivamente com agora. E outra, esse se preocupar com depois, que é o que quer dizer isso lá no vídeo, é exatamente esse, quer dizer. Quais foram sempre os grandes medos da humanidade? Quais sempre foram os problemas da humanidade e são até hoje em relação a muita coisa? O desconhecido, que eu não tenho ideia do que é, o que me é novo, o que não me é palpável. Tudo que me é palpável, eu consigo administrar de uma forma ou outra. Agora, o que eu não sei, o que vai acontecer, fica complicado, então é muito mais fácil negar. A negação é muito mais fácil do que a descoberta. Aí é que entra uma grande diferença. Isso, para a gente, é uma vantagem fantástica. É aquela história de sempre. Ah, nós vamos ter vantagem na hora de desencarne. Se a gente conseguir despertar o mais rápido possível, tomar consciência de que nós estamos desencarnados mortinho, é claro que sim. Por quê? Porque eu sabia quais eram as consequências, eu sabia o que eu ia encontrar, pelo menos boa parte, ou uma noção, um esboço do que nós vamos encontrar na hora do desencarne, cada um, conhecendo um pouquinho de doutrina espírita, já tem. E aí tem uns que é bom ter mesmo, né? E tem outros que não sabem tanto. Mas, se eu tiver a convicção, se nós tivermos a certeza da continuidade da vida, e quais são os passos que vão suceder depois do desencarne, fica sossegado. Mesmo sabendo dos problemas que nós vamos enfrentar. É a mesma coisa que a gente transformar para a nossa realidade de encarnado. Ué, nós sabemos que nós vamos ter dificuldade no dia a dia. Nós sabemos que vamos trabalhar para pagar conta. Nós sabemos que nós vamos ter filho que vai ter dor de cabeça. Nós sabemos que depois vai ter problema na hora de casar. Nós sabemos que você vai perder pai, que não vai desencarnar. Vai perder mãe, que vai morrer. Vai ter acidente de carro, não sei de quem. Um amigo que vai sofrer, o outro vai ficar com câncer. Nós sabemos de todas as possibilidades das dificuldades que nós podemos encontrar. Isso encarnado. Então, para o materialista, ele olha para você e fala exatamente isso. Ó, isso eu sei que pode acontecer.
Tá bom. E aí qual que é a grande vantagem, doutor? Sinto lhe informar que eu estou 10 mil anos na sua frente. Eu sei o que vai acontecer depois. E se eu sei o que vai acontecer depois, e esse depois é simplesmente uma continuidade do agora, e o agora é uma continuidade do ontem, eu estou vivendo exatamente o que o materialista vive no dia a dia dele. Sem perspectiva nenhuma de arrumar as bobagens ou de melhorar o que eu fiz de errado durante essa existência. O que eu fiz de bobagem está feito. Se eu briguei com meu pai e não falo mais com ele, está feito. Eu não vou ter mais oportunidade, principalmente porque eu sou orgulhoso, eu não vou mais ter oportunidade de arrumar essa relação que eu desfiz. Agora, para nós, fica uma certeza muito grande. Eu tenho algo lá, é muito grande, mas tranquilo, ou não, mas eu vou ter chance de arrumar essa bobagem. O quanto vai ser custoso, dispendioso fazer isso é um outro problema. E a gente tem o sentimento de querer arrumar coisas, o né? Tempo todo. Desperta, né? Mesmo nossa, agora. Eu não tô sendo legal, mas mesmo para quem está vivendo só essa existência. É isso que eu falo. Só que qual é o problema? Muita coisa não vai dar tempo. Sim. E muita coisa, pelo meu orgulho, pela minha vaidade e tal, eu não vou fazer mesmo. Eu não. Eu briguei com ele, eu não vou fazer. Não tenho nada para falar com ele mais. Mesmo por quê? Nunca mais vou ver. Uhum. Então, está resolvido o meu problema. O problema não foi resolvido. Resolvido está. Então, é exatamente essa. Então, qual é a grande diferença para a gente? A continuidade, a certeza é exatamente essa. Quer dizer, o que eu consigo criar de perspectiva em uma existência, para quem tem a certeza das múltiplas, fica muito mais tranquilo. Aquilo que a gente falou lá no começo, quer dizer, eu sei que os problemas, e a gente sempre fala em problema, mas as boas coisas que eu estou passando são frutos de boas atitudes também, que boas atitudes de agora vão ser refletidas e vão ser colheitas em outras existências, quer dizer, normalmente a gente sempre fala só do ruim, né? Não, as coisas boas também são pontos a favor depois na hora da gente acertar alguma coisa na frente. Ou coisas que eu não vou mais ter que acertar, que é melhor ainda, né? Imagina se saber que um monte de bobagem que você fez, deu tempo de arrumar, e não vai ter que arrumar lá na frente, que alívio, né? E aí, se você colocar em relação ao materialismo, o problema é exatamente isso. Não, eu faço o que eu quero. É a minha vida. E aí essa resposta está na ponta da língua mesmo. É a minha vida, eu faço o que eu quero. E aí, se você acreditar em uma existência só, e principalmente a não existência de um criador ou de alguma coisa que coordene tudo isso, realmente o problema é seu. Então eu faço o que eu quero. Eu faço por cima do que eu quiser, porque a vida é minha. Eu não tenho que responder a ninguém. E aí faz sentido eu ser materialista. Questões para estudo. O que pode levar uma pessoa ao materialismo? Você sabe, né? Ele está enganado e... Eu gosto de duas palavras, que é o que eu sempre coloco, isso deu várias brigas, né? Presunção e orgulho. O materialista sempre é presunçoso, orgulhoso e vaidoso. Justamente por conta disso. Eu sou dono da minha vida, ninguém manda. A não crença, ou a crença da não existência desse ser criador, normalmente é embasada em cima disso. Não tem ninguém que cria, que coordena tudo isso aqui. Eu sou dono do nariz. Então, normalmente, para mim, isso é uma decisão, isso é uma posição minha. Para mim, é sempre muito de presunção e muito de orgulho e vaidade. É porque depois desse... Desses dois que surge o egoísmo. Sim, mas isso vem tudo vinculado ao materialista, né? Uhum. Quer dizer, tudo o que eu faço é no meu benefício e no material. Sim. Quer dizer, por que que eu vou me preocupar com o bem-estar do meu filho? Se meu filho pode bater o carro e morrer amanhã? Uhum. Ah, não, mas eu quero dar o melhor para ele. Melhor do que? Se ele bater o carro e morrer. E se eu tiver velhinho também, não está fazendo nada. Nem de carga. É. 2. Qual a diferença entre espiritualismo e materialismo? O básico. O espiritualismo acredita em quê? O espiritualismo, ele está falando de espiritismo. E existe um outro. Alguma coisa fora da matéria. Alguma coisa fora da matéria, né? Não é só existência, tá? Lembra que no
de existência não são todos os espiritualistas que acreditam. Então, na verdade, o espiritualista acredita que tem algo fora da matéria. E o materialista? Que não. A única realidade é a matéria. Dá para ser os dois, né? Oi? Dá para ser os dois. Materialista e espiritualista. Não. O materialista só acredita na matéria. Na realidade da matéria. Mas a gente não fala de materialista? Não. Materialista, a gente usa da matéria. O conceito materialista, o espiritualista, o materialista, a única existência, a única coisa que existe é matéria. O espiritualista acredita em algo fora da matéria. Porque eu posso ter um espírita materialista. Mas materialista apegado à matéria. E não como conceito, como conceito materialista. Ou como opção, por exemplo, ou como escolha. Pronto, como todos nós. Mesmo porque lembro de, ah, bom, mas foi ótimo você ter falado isso aí. Isso é uma coisa que a gente precisa sempre deixar muito claro, que a gente estuda também essas bobagens. Nossa, é espírita? E que não dá tudo para os pobres vai viver na rua? Porque eu sou pobre. Sim. Eu preciso de dinheiro para sobreviver, porque eu preciso dar uma condição razoável de vida para os meus filhos, eu preciso ter uma condição de vida razoável, inclusive para fazer bem ao próximo. Então essa babaquice é outra idiotice que eu escuto às vezes de alguns bestas, ou alguns vários bestas. Três. O estudo das leis naturais sempre vai levar os estudiosos ao materialismo. Os estudiosos, quem no caso? Estudiosos em forma de cientistas, provavelmente você está querendo dizer, né? Eu acho que não. Então, lembra, vamos pensar. Os estudos naturais sempre vão levar os estudiosos ao materialismo. Eu acredito que não. Então, vamos lá, o que é lei natural? Nascemos.